work. You don't gotta do the work, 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 work. And my body do the work. Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo por aqui e esse vídeo é bem especial, é um carinho via correio, então algumas coisinhas que eu ganhei do Brasil. Como vocês sabem, meu aniversário foi dia 1º de setembro e aí tem alguns presentinhos, tem também o vídeo que eu vou gravar dos presentes do meu aniversário, então aguardem que já já vai lá. Mas esses aqui vieram do Brasil, então eu resolvi mostrar em um vídeo separado pra vocês. Antes eu queria pedir que você se inscrevesse aqui no canal pra não perder nenhum vídeo e ativasse as notificações no sininho que tem bem aqui pra você saber de todos os vídeos que eu posto. E se você gostar desse vídeo, dá um like também que vai me ajudar muito, muito, muito na divulgação, tá bom? Então vamos começar. Eu ganhei coisas da minha família e coisas de umas amigas do Brasil. Vou começar com os presentinhos que eu ganhei da minha família. Minha cunhada veio do Brasil agora e as minhas tias me mandaram presentes. A minha tia Jaqueline me mandou essa bolsinha aqui, ó, que é uma bolsinha de artesanato lá de Fortaleza. Ela é toda de palha, eu achei muito bonitinha. Eu acho que eu vou viajar pra praia agora em outubro, então eu vou usar uma bolsinha pequena, mas cabe o celular e cabe o básico assim pra você levar pra praia. Ou pra, se você for pra praia, pra usar à noite. Eu achei muito bonitinha. Aí ela me mandou duas canequinhas assim, ó. Ela disse que é pra eu tomar tequila, gente. Essas canequinhas aqui. Uma tá dizendo, você é super especial. E a outra tem, te adoro. Então ela disse que é pra mim e pro Alisson tomar tequila. Pode deixar que eu vou tomar tequila nessas canequinhas aí. E ela me mandou também esse colar aqui que eu achei bem diferente. Ai, não consigo nem ajeitar. Eu achei bem diferente, assim. E eu acho que dá pra usar quando for pra praia, assim, ó. É um colar bem grande, um Max Colar prata. E eu achei bem diferente ele, gostei. Obrigada! A minha tia Aparecida, ai, me mandou um biquíni, gente. Só que eu acho que vai ficar muito grande em mim, muito grande. Eu não sei o que eu vou fazer, não sei se eu vou mandar pra lá de volta. Não sei, mas eu vou mostrar aqui pra vocês, mas tá muito grande. Eu até já falei pra ela. Olha o tamanho das calcinhas, gente do céu. Porque geralmente eu sou médio aqui e sou G na calcinha do biquíni. Mas essa aqui, gente, esse biquíni é GG. Onde que a minha tia tava com a cabeça? Olha o tamanho disso. A calcinha, eu até gosto que ela seja mais comportada, mas eu acho que essa aqui vai ficar muito grande. E o sutiã é esse aqui, ó. Eu achei muito bonita a estampa, mas também vai ficar enorme, eu já falei pra ela, acho que eu vou mandar, não sei por quem, mas vou mandar pra ver se ela consegue trocar. A minha amiga Débora me mandou uma blusa, que é essa aqui que eu estou usando. Ela tem uma loja lá em Fortaleza que se chama Lud Moda, e essa blusa laranja, e tem um babadinho aqui, ó, na manga. Eu achei a cor muito bonita, achei que combinou comigo, o que vocês acharam? Gostei muito da cor da blusa. E a minha tia marcou, gente, não sei se vocês... Eu acho que eu já falei pra alguma das minhas amigas aqui de Londres, da tia marcou, tia marcou é uma graça. Ela me mandou uma sapatilha, ela perguntou o que eu queria, e aí eu disse, ah, não sei, compra aí. Ela me mandou uma sapatilha daquela marca Moleca. Eu tenho duas sapatilhas dessa, uma que a prima do Alisson deixou aqui pra mim, e uma que a minha tia me mandou da outra vez, e ela é super confortável. Ela é toda fofinha aqui, ó. E é uma sapatilha preta, eu disse, ah, se eu comprar sapatilha, então eu quero uma preta básica, que aí dá pra usar no inverno, com meia preta, e fica tudo ok. O meu número é 37, eu achei que ela ficou um pouquinho apertada, sim, mas eu vou usar até ela amaciar e pegar o formato do meu pé. Ah, e a minha tia também me mandou dois CDs de forró, que eu vou... Rafaela Miranda, não conheço... E Conde do Forró, que é de Fortaleza, esse Conde do Forró. Mas essa Rafaela Miranda eu não conheço, vocês conhecem? Essa aqui, ó, Rafaela Miranda e esse Conde do Forró, gente. Vou escutar esse CD aqui pra ver. A minha amiga Mariane Prato, vocês já conhecem ela, ela estava no Brasil. E nós temos algumas amigas em comum que o YouTube nos presenteou. Que eu já falei delas aqui pra vocês, que é a Nikki Helmer, a Natasha Maritz, a Caroline Canal. Tem a Janaína também, a Janaína Santana.
E a Mari estava no Brasil e as meninas mandaram presentinhos para ela trazer para mim e para Thaís. Mandaram para Mari, para mim e para Thaís. E aí a Mari trouxe para nós duas e eu vou mostrar agora para vocês. A Natasha, ela mora em São Paulo, então a Mari conheceu ela lá pessoalmente, porque a Mari é de São Paulo e a Mari tava lá. E a Natasha, ela faz essas havaianas, gente, ó, toda customizada com strass. Olha que lindo. E aí tem um detalhezinho aqui. E aí ela perguntou o nosso número e ela mandou, ela fez uma pra mim, uma pra Mari e uma pra Thaís. Olha que linda. Eu adorei a cor. Achei muito bonito. Assim, pra você ir pra praia, né? Um verde bem. Cheguei. E obrigada, Nath. Eu amei, amei, amei. O número deu certinho. E eu já falei isso pra você, né? Um beijo, obrigada. A minha amiga Nick Helmer, ela mora. Acho que a Nick mora no Espírito Santo. Gente, eu nunca sei onde é que a Nick mora. Ela usou esse batom da Quem Disse Berenice e a gente achou lindo, maravilhoso. Ela disse: ah, então eu vou mandar pra vocês. Eu disse: ai, não acredito. Sempre quis testar os batons da Quem Disse Berenice. E esse aqui é o Vignelli. Olha que lindo que ele é. Eu vou fazer um swatch aqui pra vocês verem. Eu já usei. Eu usei ele no dia do. Acho que no dia do jantar que a gente foi com as youtubers. Olha que lindo que ele é. Ele é daqueles batons líquidos que seca e fica mate. Eu amei essa cor, amei, muito, muito linda. Assim, o batom que eu gosto, sabe? E a Carol, a Caroline Canal, mandou um batom, gente, da coleção da Bruna Tavares. Não da Pausa para Feminista, a coleção que a Bruna Tavares lançou agora com a Tracta, coleção dela mesmo. E, gente, ela escolheu o batom que se chama Carol, né, que é o nome dela. Então ela disse que ia mandar pra gente o batom Carol pra gente poder lembrar dela sempre que a gente usar. E olha que cor linda, é um rosa maravilhoso. E aí aqui tem, ó, Bruna Tavares e tem um espelhinho. Vou fazer um swatch para vocês verem também. É muito lindo esse batom. Eu também já usei. Eu acho que eu usei ele no dia. Ai, não lembro. Não sei se foi no dia do evento. Não lembro quando eu usei, mas eu já usei. Ó, é esse aqui. Ele é bem mais rosado do que o Vignelli. E eu amei. Achei linda, linda a cor. Também é aquela pegada de batom que seca assim que você passa. E eu amei todos os meus presentes. Gente, eu queria muito agradecer a vocês por terem lembrado de mim e por terem dado um jeito de mandar esses presentinhos pra mim de tão longe, né? E é isso. Eu espero muito que vocês também tenham gostado dos meus presentes que vieram do Brasil. Se você gostou desse vídeo, dá um curtir, se inscreve aqui embaixo no canal para não perder nenhum vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau! Mate a minha cobertura preferida também deles. E escolhi o Flare Out Fabulous, que o meu também já tava no finalzinho. O meu Russian Red tava um toquinho só e o